Olá, turma! Sou a professora Fernanda, professora de língua portuguesa, e na aula de hoje a gente vai falar sobre sequência temporal e a relação de causa e consequência. Então, você gosta de ler histórias ou gosta de ouvir as histórias de contos? Acredito que sim! E quando alguém conta uma determinada história, sem pé e sem cabeça, isso significa o que para você? Então, quando alguém conta uma história sem pé e sem cabeça, isso significa que a história não tem sentido. E justamente por isso a gente tem o quê? A demarcação de expressão que marcam a temporalidade daqueles fatos que são narrados. Nós temos uma sequência a ser organizada na estrutura daquele determinado conto. Quando contamos uma história, ou seja, narramos um determinado fato, precisamos seguir uma ordem de acontecimentos para que consiga chamar a atenção de você, leitor, e que você possa entender aquele determinado conto. E a organização lógica da narrativa se faz por meio de marcadores temporais, que são expressões, palavras que demarcam o momento daquela determinada situação da narrativa, né? Então, com o quê? Com as palavras que orientam a relação entre causa e consequência no decorrer da narrativa. Então, como vocês podem acompanhar aí no slide, nós temos um quadrinho, né, demarcando situações, sequências de situações. No primeiro quadrinho, nós temos aí uma garota que ela está próxima de uma árvore com várias folhas. E a gente tem a continuidade, uma sequência de ações executada por ela. Então, no segundo quadrinho, nós temos aí ela começando a recolher aquela folha, nós temos ela fazendo um monte com aquela folha e no final ela tem a concretização dessa ação. A seguir nós temos uma garota catando galho, né, coletando, colhendo, encontrando galhos, fazendo a fogueira e depois ela assando uma salsicha. Então perceba que no terceiro exemplo nós também temos uma continuidade de situação. Então, a narrativa em si, ela também tem essa sequência cronológica de fato. Tem fatos e tem a execução momentânea daquela determinada ação para que você, leitor, consiga compreender aquela narrativa. Porque se ela não vir com essa sequência temporal, uma sequência cronológica de ação, a gente, como leitor, a gente não vai conseguir compreender aquela narrativa ou se situar em determinadas situações daquela narrativa. Nós temos aí, então, nós temos aí questões que vai aparecer na narrativa, expressões que determinam a marcação daquela ação, pode ser de manhã, pode ser à tarde, pode ser de noite. Então, nós vamos ter palavras que expressam também causa e consequência de uma determinada ação. Toda ação, ela vai surgir a partir de um fato, né? E nós vamos ter o motivo daquele fato e uma consequência também daquele determinado acontecimento. Então, perceba que nessa imagem a gente tem também uma sequência temporal que vocês podem perceber a partir da vestimenta dessas bonequinhas. Então, perceba também que nós temos embaixo dela a demarcação de ano. Então, nós temos uma sequência temporal em relação à vestimenta, em relação a ano, né? Então, nós temos o exemplo de 1904, depois nós temos 1920 e assim por diante até chegar em 2017. Então, nós temos uma sequência relacionada a ano, que também pode acontecer na narrativa de conto. Acompanhe no slide, é um exemplo do conto do Pequeno Polegar. É uma história bastante incrível, né? Vamos fazer a leitura? Era uma vez um lenhador que tinha 7 filhos homens. O maior tinha 12 anos, o caçula 6, e se chamava Pequeno Polegar. Ele era muito pequenino, quando nasceu tinha o tamanho de um dedo polegar, por isso lhe deram esse nome. O Pequeno Polegar não falava muito, mas, em compensação, sua cabecinha não parava de pensar. O lenhador era muito pobre e não tinha meio de sustentar 7 filhos. Por isso combinou com a mulher de levá-los para a floresta e deixá-los lá. Os irmãos do Pequeno Polegar trabalhavam animados cortando lenha. Enquanto isso, o lenhador e sua mulher afastaram-se silenciosamente sem que os filhos percebessem. Naquela tarde, os 7 meninos não conseguiram encontrar o caminho de volta.
para casa e se perderam no mato. Depois de muito olhar, em todas as direções, o pequeno polegar viu uma enorme casa. Naquela casa morava um gigante feiticeiro. A mulher do feiticeiro ficou com pena dos meninos e mandou-os entrar, mas alertou. Ó, sete meninos? Deus meu! Aqui mora um gigante feiticeiro. Se ele vê vocês, come todos num bocado. Depois do jantar, o gigante ordenou que a mulher vestisse um gorro em cada menino e pusesse todos na cama para dormirem. No mesmo quarto de suas filhas, o gigante feiticeiro tinha sete filhas muito feias, mas queria que elas parecessem princesas, por isso usavam coroas na cabeça. O pequeno polegar, muito esperto, prestou atenção às coroinhas e ficou pensando no assunto. Quando todos estavam dormindo, ele levantou bem quietinho e trocou coroas das meninas pelos gorros. Quando bateu meia-noite, o gigante entrou no quarto, mas percebeu a troca dos gorros pela coroa. Como os meninos eram muitos, o gigante se atrapalhou e, antes que pudesse pegá-los, todos já tinham fugido. Cansado, o gigante acabou dormindo ali mesmo no campo. O pequeno polegar saiu do esconderijo e aproximou-se dele e, calçando as botas de sete léguas, com dois passos chegou à casa do gigante e pegou o tesouro. Para casa ele vai, de bota sete léguas, salta e não cai, levando os irmãos. Quando o pequeno polegar e seus irmãos chegaram em casa, levando toda aquela riqueza, seus pais receberam com grande alegria. Então você percebe que nós temos uma situação, uma narrativa que ela segue uma ordem cronológica. E a gente vai ver nos slides seguintes exemplos de consequência e causa, certo? E também nós vamos ver alguns demarcadores de temporalidade nesse conto. Primeiro exemplo nós temos aí, acompanhando o slide, era uma vez um lenhador que tinha sete filhos. Perceba que nós temos aí o verbo era, que ele representa uma ação que aconteceu no passado, certinho? E a expressão, quando o lenhador e a mulher viram os meninos de volta, decidiram levá-los novamente ao mato no dia seguinte. Então perceba que a expressão no dia seguinte seria o momento que os pais dos garotos levariam eles para a mata. Então é uma expressão que marca o tempo daquela ação que seria executada. Nesse outro exemplo, nós temos três exemplos de expressões que também marcam a temporalidade de uma determinada ação. Horas depois, os irmãos deram pela falta dos pais. Então, momentos posteriores, eles deram falta dos pais, que os pais tinham se ausentado. Então, outro exemplo, à tarde passearemos na floresta com as crianças. Então, perceba que nós temos aí outro demarcador temporal que expressa o momento em que eles iriam levar as crianças. Era que momento do dia? Era a tarde, então nós temos um demarcador temporal. Assim, dessa mesma forma, nós temos aí o terceiro exemplo. Assim, naquela tarde, os sete meninos não conseguiram encontrar o caminho de volta. Então perceba que naquela tarde eu estou demarcando o momento que eles não conseguiram encontrar o caminho de volta para casa. Não era de noite, nem era de dia. Era num determinado momento do dia que está expressando aí, que era no momento da tarde. Nós temos aí um outro trecho que tem outros demarcadores que demarcam também essa questão de temporalidade. Vamos acompanhar a leitura? O pequeno polegar, escondido debaixo do banco, ouviu a conversa. Como gostava muito dos pais, não queria ficar longe deles. Quando todos dormiam, saiu bem quietinho e foi ao riacho que passava perto da casa e recolheu uma porção de pedrinhas. Na manhã seguinte, toda a família do lenhador saiu para cortar lenha do mato. Enquanto andava, o pequeno polegar foi deixando cair as pedrinhas brancas para demarcar o caminho. Então, primeiramente, nós temos aí a palavra quando, que também demarca questões de tempo. Quando é uma conjunção que estabelece o quê? A execução de duas ações sendo manifestadas, sendo realizadas ao mesmo tempo. Então, enquanto eles dormiam, o pequeno polegar, ele foi o quê? Saiu para pegar as pedrinhas. Outra expressão demarcada nesse trecho é a expressão na manhã seguinte. Então, na manhã seguinte demarca uma temporalidade da ação que seria executada pelos pais para deixar os filhos na floresta, certo? E nós temos aí
a terceira expressão, que se trata também de uma conjunção. Enquanto andava, o pequeno polegar foi deixando cair as pedrinhas. Então, duas ações executadas. Enquanto ele estava caminhando, certo? Andando, ele ia deixando o quê? As pedrinhas cair. Então, nós temos duas ações sendo executadas. Andava, que é o verbo andar, e cair, que era relacionado às pedrinhas que ele ia deixando cair ao caminho. No segundo exemplo de outro trecho, nós temos aí outra demarcação, que também nós temos a expressão enquanto. Os irmãos do pequeno polegar trabalhavam animado cortando lenha. Enquanto isso, o lenhador e a mulher se afastavam silenciosamente, sem que os filhos percebessem. Em seguida, então nós temos aí a demarcação do enquanto. Enquanto o lenhador se afastava silenciosamente, os filhos não perceberam, né, a ausência deles. E nós temos aí também, em seguida, voltaram para casa. Nós temos uma locução adverbial que também demarca essa questão da temporalidade de ação sendo executada. Horas depois, então, tem um momento seguinte, que foi o que os irmãos deram falta a falta dos pais. Quando se trata de sequência de fatos, em relação a causa e consequência, nós temos o que? A causa e a consequência estão relacionadas a determinado acontecimento. Causa e motivo, a qual levou o que? Uma determinada situação, um determinado fato. E a consequência seria o resultado, o efeito dessa ação. Nós temos aí um exemplo para que vocês possam ver essa questão de causa e consequência. Era uma vez um lenhador que tinha 7 filhos, homens. O maior tinha 12 anos e o caçula 6. E se chamava Pequeno Polegar. Ele era muito pequenino quando nasceu, tinha o tamanho de um dedo polegar. Então, perceba que nesse trecho nós temos a questão de causa e consequência. Então, o que seria a causa nesse trecho? A causa nada mais seria que o nascimento dele de um tamanho de um dedo polegar. E, por esse motivo, qual foi a consequência? Ele ser chamado de pequeno polegar. Nesse outro trecho, nós teríamos o quê? A substituição de alguns termos na mesma frase que não mudaria o sentido, porque dão a ideia de quê? De consequência. Quando nasceu, tinha o tamanho de um dedo polegar, tanto que lhe deram esse nome. No outro exemplo, a gente tem a modificação de sorte que lhe deram esse nome. E o terceiro exemplo, nós temos aí, quando nasceu, tinha o tamanho de um dedo polegar, visto que lhe deram esse nome. Todos esses três exemplos, eles dão a mesma ideia de causa e consequência. Outro exemplo aí que vocês podem perceber, o lenhador era pobre e não tinha meio de sustentar os 7 filhos. Por isso, combinou com a mulher de levá-los para a floresta, deixá-los lá, pois diziam que havia um gênio. Perceba que nesse trecho nós temos a palavra por isso, que marca a união de duas ideias apresentando causa e consequência. Note que as palavras que podem ser substituídas por outra, ainda assim, continuaria com a mesma ideia sendo mostrada. Então, nós temos aí a questão de o lenhador era muito pobre, seria a causa, né? Ele não conseguia sustentar os seus filhos. E a consequência disso era deixá-los na floresta. Vamos exercitar? Nesse exemplo, nós temos dois trechos, certo? Dois trechos que, sobre o conto maravilhoso, e que vocês deveriam que encontrar demarcadores temporais. Perceba que a gente já está com eles demarcados no trecho. Nós temos lá a expressão quando todos dormiam, que é um marcador temporal, que naquele momento que eles estavam dormindo, o pequeno polegar ele se ausentou, ele se retirou para pegar as pedrinhas. No segundo trecho, nós temos também novamente a expressão quando, que também demarca a questão de temporalidade, meia-noite, que era o momento, né, a hora demarcada, no dia seguinte, então nós temos uma continuidade de ação sendo executada ali nesse trecho. Você conhece o conto Cinderela? É um conto bastante conhecido, né? Que conta sobre uma filha de um comerciante que o pai morreu e foi criada pela madrasta e tinha duas filhas, certo? E um dia houve um baile que Cinderela não podia ir, pois ela tinha que limpar a casa e não tinha um vestido para usar na festa, onde sua madrinha apareceu e deixou a casa limpa em um piscar de olhos e deu um lindo vestido para Cinderela. E no decorrer dessa história, o príncipe se apaixona por Cinderela e ela volta para casa, porém ela deixa o sapatinho de cristal na escadaria. Querendo encontrá-lo, o príncipe ordenou que todas as moças do reino experimentassem aquele determinado sapatinho. Cinderela experimentou o sapato e serviu.
a jovem e o príncipe se casaram e viveram felizes para sempre. Nessa atividade, querida aluna, nós temos aí letra A e letra B. Na letra A, você vai fazer a identificação do momento em que Cinderela perdeu o sapatinho. Então, perceba que nesse trecho que está aparecendo aí no slide, nós temos ali, o tempo se passou depressa e, para surpresa dela, o relógio do palácio começou a bater meia-noite. Então, perceba que quando ele fala, o relógio começou a bater meia-noite, nós temos aí a demarcação da temporalidade do momento em que o relógio foi marcado. Então, é nesse exato momento que nós temos aí a expressão de temporalidade. A bater da meia-noite seria o momento que Cinderela, o quê? Perdeu o sapatinho. No trecho, percebe-se que Cinderela teve que sair às pressas. Quando? Qual foi a consequência desse ato? Então, a consequência desse ato é que no bater de meia-noite, o encanto, o quê? Acabaria. Cinderela ficaria sem o vestido lindo, sem aquelas roupas, né, que sobre o encantamento, na terceira batida, ela perderia tudo. Então, a consequência foi o resultado de o encantamento terminar e o sapatinho de cristal ficar ali para que o príncipe encontrasse ela no decorrer da narrativa. Então, para fecharmos, um texto com coesão textual, ele precisa estar em harmonia com os tempos verbais, que a partir dele eu tenho a demarcação de passado, presente e futuro, seguir uma sequência temporal através dos marcadores temporais, a gente tem a relação de situação de tempo de determinados acontecimentos, estabelecendo o quê? A ligação de ideias que causa o quê? A coerência entre os elementos que interligam uma sequência lógica da narrativa e informando quando determinado ato ele aconteceu, bem como a sua duração e até mesmo a frequência daquela ação. Em outras palavras, indica o quê? O tempo da situação, possibilitando a compreensão de fatos na narrativa. Nossa aula fica por aqui, nos encontramos na próxima aula e esse vídeo você encontra na plataforma Eduque Acre. Beijinho, tchau, tchau!